っといった。Pneus em banço. Ai. Agora eu tô na pesada, ferrou. Era lá. Agora foi. Puta que pariu. Ô, oh, pedra fela da puta, hein? Nossa, velho. Quebrou a rodando e tocou o carro. Quebrou a rodando? Nossa. Já era. Ai. Aí. Ei, Tulhão. Só porque o trem tava bom, hein? Puta merda, hein? Será que ela aguenta mesmo?